Nosso tema de hoje, em Catequém, usar o nome de Jesus. Jesus queria que usássemos o seu nome. João 14, 14. E chegou a dizer aos discípulos que eles não estavam fazendo o suficiente e não estavam usando o seu nome como deveriam. Deviam usar mais o nome dele. João 16, 24. Na pregação de Jesus fica muito claro que podemos falar diretamente com o Pai. Mateus 6, 9. Como ele ensinou no Pai Nosso, não temos que falar sempre com Jesus. O Pai ouve. Podemos ir direto ao Pai, foi o que Jesus disse. Mas Jesus sugere que usemos o nome dele, porque com ele fica muito mais claro. Ele se coloca como nosso intercessor e se põe à nossa disposição. É como se ele dissesse: quando falarem com o meu Pai, podem usar o meu nome como referência. Digam que fui eu que mandei. Desde então, os discípulos adotaram esta prática de fazer tudo em nome do Senhor Jesus. Nós, católicos, começamos e terminamos a maioria dos nossos atos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Podemos e devemos usar o nome de Jesus, mas que seja coisa séria. Se não for, vira blasfêmia. Fiquem com Deus.